Então assim, ó, Super Corsa, traseiro e dianteiro 120/70, a relação tá original, o disco original, as coisas original, e já era. Que é isso que é legal. Luxo completo. Luxo. É isso. Tá bom então. Fica tranquilo. Vê se tá 01, 02. É, pode ir. Tá? Boa. Já tá desligando no meio, caralho. Filhos, vamos aqui, vai. Mais um recorde. 50-650. Beleza? Tá bom ou não? Dá pra ver aí? A câmera tá desligando, irmão. Tá bom? Acho que tá, né? Acho que tá. É isso aí. Jesus em primeiro lugar. Eu não vi ele correndo em nenhum momento, velho. Não vi, ele tá aqui, ó, primeiro. Caraca, velho. Não, passou, eu nem vi. Se ele passa, eu pego, voa, né, meu? This is a daily vlog. My name is Nelson. Welcome to my channel. This is a slider with my boot. Now, I have to change, because it's over. Over totally. E é isso aí, vamos lá, senhores, vamos lá, que a Motosplit vai ter que me salvar disso aqui agora. Fica tranquilo. E a cara, e a barba? E o cabelo? San Marino. Cabelo, esse estilo de corte é San Marino. San Marino. Um Rapid Fire e abertura de viseira. Tchau. Senhores, olha aqui, ó. Salvaram a vida, tá certo? Mas tem que vir no horário antes de fechar a loja, porque eu cheguei aqui 10:15 para as 3. Então vem um pouco antes, 2 horas. Filhos, obrigado. Eu queria registrar esse momento, porque vocês salvaram uma bosta. Vocês não estão entendendo. Vocês não estão entendendo, tá? Pra ganhar a próxima lá. É lógico, porque é, é o seguinte, o iPhone é 6. Tá bom. Falou, senhores, valeu. Daily vlog é assim, ó. Acabei de sair do banho, limpo, bonito. Ó aqui, ó. Ó como ficou. É? Luxo, hein? Zero na caixa. É isso aí. Tá certo, senhores? Let's together, don't follow me because it's very dangerous and shit we trust.